Hoje é feriado. Muita gente aproveita para passear, inclusive os animais. Olha esse vídeo. Vai! Olha lá, uma vaca, duas vacas, três vacas, quatro vaquinhas foram passear lá na rua, cinco vacas, seis vacas, sete vacas. Uai, da onde vem essas vacas? Oito vacas, nove vacas, não, oito vacas, oito, nove. Que isso, mas por que esse tanto de vaca? Da onde apareceu esse tanto de vaca aí? Dez vacas. Gente, gente, vontade de comer vaca tolada nesse frio? Da onde essas vacas saíram dentro de uma casa? 11 vaca! Nossa senhora, vai dar vaca no bicho, 11! Da onde que saiu esse tanto de vaca, gente? Olha, esse registro foi feito no bairro Jardim Ribeiro, em Varginha. Parece que é uma garagem, mas o local de onde as vacas saíram é um terreno. Olha só. Ah, já sei, essas vacas do Zé. Ela perde para a exposição? É, no Jardim Rio? Ah, tudo vaca do Zé lá. Ô, Zé! Eu já comi queijo. Eu já comi queijo de leite tirado daquela marronzinha, daquela pretinha lá na frente. Tá? Mimosa! Mestiça! Coxo!